Fala aí, galera do canal, beleza? Mais um vídeo Gladiador de Fio pra vocês. O dia do torneio aí do Aloprado, né? Então, mais uma puxadinha dele. Então, o que que eu faço? Eu chego ali, coloco o Aloprado ali fora, né? Do lado esquerdo ali já é o galpão, né? Então, sempre tem alguns canários ali fora. Então, escuta muito bem o barulho do torneio, do barulho mesmo. E acaba incentivando ele. Aí, ele tá cantando legal. Já, a gente sempre faz isso, esse manejo. Traz ele no carro. Coloque em cima do carro, hoje coloquei na grade aí, né? No caso, nessa cerca aí do futebol, né? Tinha alguns canários de frente, cantou legal. Então a gente faz isso e depois a gente leva lá pra dentro. Lá na estaca, a gente às vezes deixa ele um pouco na capa. E depois eu abro a capa assim do jeito que tá aí, vocês estão vendo. E depois eu tiro, beleza? Agora vamos pra marcação, beleza? Valeu! E aí, galera, o Aloprado acabou de finalizar aí a roda, né, de canário, né? Alguns canários já foram guardados, já a rapaziada já tirou. Aloprado tirou, deu 60 cantos, galera, deu 60 cantos, né? Mas eu tô feliz que ele finalizou, né? Acabou de pegar a ordem dele de volta. Ainda tá fazendo muda de bico, mas tá cantando bem, tá bem disposto, né? Agora só é manejar ele, trazer mais pra roda aí, torneio que vai dar boa, beleza? Ele tem cantado de 100 cantos aí. E eu já tô bem feliz aí que ele finalizou. E tá se soltando cada vez mais, né? Então vamos que vamos, galera. Valeu, obrigadão mesmo, tamo junto. E é isso aí, valeu, falou, fui!